Sábado, dia 27 de junho, festa de inauguração da quadra de futsal do Salão Conde, com torneio de futebol de salão nas categorias masculino e feminino e premiação de R$1.000 entre os melhores colocados. Início a partir das 17 horas e não tem hora para acabar. A festa será sonorizada e animada por Audiomix e equipe Giro Esportivo e mais um mega telão de 200 polegadas.